o teu filho, a sua vida tem que mudar. A sua vida tem que mudar. Tu vieste no mundo para não lhe deixar o tempo. Tu vieste no mundo. Tem uma capacidade. Tem um poder. Não aceita que te ataque. Aceita que acabar com a inteligência dele. A palavra para a sua vida. Hoje eu vi. Porque eu preciso. A sua vida muda. Os ataques que destruiu a sua vida. Gedeão, quando Deus apareceu a ele. Então, Deus diz: Gedeão, Deus está contigo. E varão herói. Gigante de luta. Gedeão ainda não venceu. Ainda não fez o combate. E Deus está lhe dizendo: varão herói. Loba, pastor, loba. Diga, pastor, loba, fala. Pastor, loba. Diga, pastor, fala. Eu ouvi te dizer: tu não é aquele que a pessoa fala pra ti. Tu não é aquele que a mãe fala pra ti. Tu não é aquele que a pessoa te fala. Tu é aquele que Deus falou pra sua vida. Gedeão. Ele não fez que a pessoa te fala. Gedeão. Ele era o que Deus estava a dizer. Deus estava a dizer que varão herói. Mesmo que ainda não lutou, já lhe chamou de varão herói. Mesmo não pegou o dinheiro, hoje tu há de dizer: vai pegar o dinheiro, tu não é pobre. Hoje eu ouvi declarar: pastor, fala. Pastor, fala. Diga, pastor, fala. Hoje eu ouvi te dizer: tu és nem aquele seu sonho. Outros sonhos não são sonhos de animais. Ouvi declarar: queima os sonhos, anega aquele sonho, anega aquele sonho. Eu quero te dizer hoje: estou a te olhar, estou a te olhar, estou a te olhar. Quando estou a te olhar, não estou a te ver hoje. Eu estou a te ver a sua manhã, ou depois de domingo, outro é um ano, outro é um mês, outro é uma semana, outro talvez amanhã. Outro é ver o seu futuro. Estou a declarar para ele: o seu futuro não será o que estás hoje. O seu futuro não será o mesmo de hoje. O seu futuro não será o mesmo de hoje. Ofender, fofocar a sua vida, não está defendendo a ofensa dele. A sua vida nem rede social ou fofocar, falar. A sua vida, eu vou te dizer, a sua vida está dependendo ao Senhor. Tu só te digo: a sua identidade, tu é aquele que Deus diz o que tu és. Repito, repito: a sua identidade é aquele que Deus diz o que tu és. Vou falar uma coisa. Apesar de vou complicar outra pessoa, ouça o que ele diz. Tu não é aqui do nível de seu estudo acadêmico. Talvez tu estás a pensar: é no nível de seu acadêmico. O que eu te dizer? Tu é aquele que Deus quer ver para ti. Tu não é o seu nível acadêmico. Não é a sua força. Tu não é o que a sua mãe diz. Tu é aquele que Deus disse para ti. Estou a declarar: vestes bem, porque é grande pessoa. Aleluia. Glória. Come and do what only you can do. Yeah, we call you by your name.